Muito obrigado, de antemão, queria agradecer a todos os milhares de seguidores que eu consegui nos últimos dias, as milhares de visualizações que eu vou ganhar, todas aquelas plaquinhas do YouTube, aquela douradinha, aquela pretinha, aquela tchadinha, todas de suma só vez, pelo esplendoroso sucesso dos meus vídeos e dos meus parceiros que aí estão. Estamos estrada fora. Eu, Garcês, trarei mais uma vez um pouco de sabedoria, um pouco de conhecimento. Darei a vocês algumas pílulas, algumas gotas de sabedoria do meu vasto manancial de conhecimento para vocês, sedentos de conhecimento. Eu, Garcês, o catedrático formado na Universidade de Bolonha, de Salamanca, da Espanha, Bolonha, Itália. E com a condecoração do rei, que todos vocês já sabem, vim trazer um pouco de sabedoria. E antemão, temos muita coisa nesse programa, nesse terceiro vídeo. As pessoas estão me parando na rua, mas todas de máscara e com distanciamento, parando e perguntando assim: eu quero saber como é que é essa orquestra. Meu Deus, quanto conhecimento! E a gente nem sabia aqui de Joaçaba. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Então, para saciar um pouco dessa ansiedade, baixar o nível de ansiedade, que não está fácil manter-se calmo nesse momento de pandemônia, de isolamento, que não termina mais assim. Enquanto isso, vamos remando e passando os dias. Eu, catedrático, especialista em flauta, trarei para vocês uma palhinha da Orquestra Luterana, quando ela se apresentava pelo mundo afora, antes dessa pandemônia. Confere aí e vão se acalmando, porque nesse programa, e fique aí, e dê like, e tudo aquelas coisas que os blogueiros falam, né? Porque depois temos muito mais. Nós vamos ter entrevista, nós vamos ter pílulas e gotas de conhecimento, como vocês já se acostumaram, né? Então, meu povo, confere aí uma palhinha da Orquestra Luterana. Deste movimento que é a Orquestra Luterana. Olha, impressionante, meu povo, minha pova, como a cultura realmente move montanhas. Exatamente. Mas para continuarmos, o povo também, outra coisa que o povo me pede, entendeu? Eu não sei mais, alguém me disse que vai, eu vou, eu quero saber mais. Eu quero saber mais! Eu quero saber mais! Momento, Regina Duarte, eu quero saber mais! Eu quero saber mais! E enquanto a gente se mantém vivo, respirando firme, porque as notícias de Brasília nunca são boas, vamos tocando os dias, né? Nós vamos ter
O que o povo pede e eu não sei mais como segurar, então eu vou soltar hoje. Como começou o início da orquestra, como um dos fundadores da Orquestra Luterana de Joaçaba, que foi Rafael Václav. Uma pessoa incrível, maravilhosa, que vai trazer para vocês algumas coisas, umas questões, como ela começou e como o futuro. Como é que está se projetando para o futuro glorioso esta orquestra que tem aqui em Joaçaba? Vamos lá conferir a orquestra com o depoimento de Rafael Patzlaff. Bom, então falar um pouco da Orquestra Luterana é falar de muitos anos de história, né? Muitos anos de dedicação de muitas pessoas que por aqui passaram, que deixaram um pouco do seu legado, né? E construíram uma entidade que neste ano de 2021 está completando 18 anos de atividade. São 18 anos, já quase uma entidade de 20 anos, né? E o tempo passa e passa voando, e é incrível porque o trabalho iniciou lá no ano de 2003. Quando aproximadamente quatro amantes da música clássica se reuniram aqui na comunidade de confissão luterana de Joaçaba para desenvolver algumas músicas e tocar nos cultos, né? E isso acabou ganhando corpo, né? As pessoas gostaram e eu era um dos jovens que estavam na plateia e eu sempre tive um sonho de tocar violino, né? Tive a oportunidade quando eu era criança, mas em virtude de vários fatores eu não pude tocar violino. E quando eu vi aquele quarteto tocando, aqui na igreja, na comunidade, aquilo me chamou a atenção, assim, eu fiquei maravilhado. Digo, não, é agora que eu vou aprender e vou realizar esse sonho que eu tenho desde criança, né? Que é tocar violino de fato. E aí eu busquei, disse, olha, vocês não querem me dar aula? E assim por diante, eu consegui fazer aula, né? A comunidade me permitiu isso, né? E esses músicos começaram a ministrar aulas aqui dentro e o trabalho foi ganhando corpo, né? Então, que começou com quatro, se tornou oito, que se tornou 10, que se tornou 20, e chegou um momento que tinha mais de 100 músicos aqui dentro, entre coralistas, instrumental, violinistas, violistas, cellistas e assim por diante, né? Tínhamos até contrabaixo. Chegamos no momento de ter duas orquestras aqui, uma orquestra jovem, uma orquestra mais avançada. Então, começou lá em 2003, né? Com o gosto da música e se continuou ao longo dos anos. Eu havia prometido. Agora eu vou trazer para vocês umas pílulas de conhecimento. O conhecimento do nosso Brasil varonil, não é coisa só de fora, mas daqui, valorizando a nossa cultura nacional. No início do programa eu prometi, agora eu vou trazer para vocês. Quando eu iniciei este vídeo, eu mostrei eu tocando com essa flauta. Ela é de orquestra, chamada flauta transversal, porque ela toca de atravessada assim, ó. Né? E nós temos também no Brasil uma presença muito forte nas expressões culturais lá do Nordeste, a flauta de pífano, ou a flauta de pife. Que são essas flautas? Vou aproximar aqui. Essas flautas feitas de bambu, né? Mas não é qualquer bambu. Vamos dizer assim, tom. Nessa flauta aqui de metal que eu mostrei antes, essa aqui, ela tem todas as notas, tipo, todas as escalas nela. Tu pode fazer todas nela. Já essa de bambu aqui, não. Cada flauta, né? Ela é um tom diferente. Por exemplo, esta aqui ela é de sol. Esta aqui é a pequenininha, é de dó. Essa maiorzinha aqui é de fá. E tem outra maior que é de mi. Enfim, cada uma é um tom. Não vou ficar falando que não interessa. Mas enfim, olha só a riqueza de detalhes. Veja. Olha aqui, e cada furo é um furo bem estudado. Você faz ali o som muito bonito. E a diferença é que você toca com a ponta do dedo aqui, ó. Você não pode ser com a pontinha aqui. Tem que ser com essa segunda ponta o dedo aqui, senão você não consegue fechar bem o buraquinho e daí ele fica esganiçado, né? Essas flautas aqui são herança
dos povos originários, dos indígenas lá da cultura nordestina. Veja, observe o trabalho do mestre Vanildo, que ele fez isso aqui especialmente para o Garcês, o catedrático da sua excursão pelo Nordeste. Olha ali, o mestre Vanildo lá do sertão do Cariri, que é o sertão do Cariri lá no Ceará. Veja, veja que a gente fecha os registros não com a ponta do dedo, senão não dá certo. O dedo não dá certo. Demora para tu achar. Então, você faz o seguinte. Com a segunda mofadinha aqui da sua falange do seu dedo, você tapa os buraquinhos e apoia com o dedão aqui e outro dedão ali. E o dedinho da mão aqui, ele não funciona. Mas tem pessoas lá no Nordeste que eu já vi, lá na minha excursão, que tocam de canhoto também. Eu sou canhoto, mas olha, eu teria que treinar para conseguir. Mas tem gente que toca de canhoto, porque isso não tem lado, né? Só aperta os furos e deu. É mais simples, mas muito usado nas músicas tradicionais lá, como forró pé de serra, aqueles forrós mais tradicionais, entre outros ritmos, né? Que você, tendo curiosidade, vai no Google flauta de pífano, ou também conhecido como flauta de pifi. E essa foi a nossa pílula de conhecimento, algumas gotas de conhecimento, né, sobre cultura nacional e popular, para vocês sedentos de conhecimento por aí. Acabou-se o que era doce, acabou-se o que era doce. Então vamos conferir a Ana e o Daniel, que vão trazer um depoimento muito legal. E fiquem com o final do vídeo, vamos dizer assim, com uma palhinha das apresentações da orquestra, para aqueles que pediram. A Orquestra Luterana é sempre arrasando, meu povo. Beijo, beijo. Se vemos no próximo vídeo. Olá, me chamo Ana Laura Roesler e sou presidente da Associação Musical Luterana. Com a fundação no dia 6 de junho de 2007, a associação já vinha iniciado suas atividades em 2003, quando ainda era um departamento dentro da Igreja Evangélica de Confissão Luterana em Joaçaba. Tudo começou com um grupo de 5 apaixonados por música, que começaram a se reunir para praticar e trocar experiência. A partir disso, o grupo começou a aumentar, reunir mais e mais pessoas envolvidas com música para compartilhar dessa paixão. Esse amor pela música cresceu e deu frutos, gerando uma associação com objetivos de preservar, apoiar, incentivar, assistir, desenvolver e promover a cultura, a educação, assistência social relacionados à música clássica e sacra. Desde o início dos trabalhos, várias apresentações foram feitas tanto no município de Joaçaba quanto em outros municípios da região, executando obras de compositores nacionais e internacionais. Durante a trajetória da associação, já possibilitamos o ensino de diversos instrumentos, como violino, violoncelo, flauta doce, bateria, violão, flauta contralto, flauta transversal, técnica vocal, musicalização infantil e coral para crianças e adultos. Entre esses, diversos alunos foram contemplados com bolsas de estudo. Além disso, acreditamos na importância da formação de grupos orquestrais e de câmara, de forma que o músico aprenda na prática a vivência de uma orquestra e possibilite a integração com outros músicos, o que difere muito de percorrer o caminho do conhecimento sozinho. Entre as diversas apresentações da orquestra, muitos atingiram um público que nunca havia ouvido um grupo de música clássica anteriormente, possibilitando muitas reflexões, aplausos e lágrimas de emoção. Meu nome é Daniel Adolfo Daman e durante 9 anos eu pude participar com muita alegria da Associação Musical Luterana de Joaçaba, onde eu toquei violoncelo também, onde pude ministrar as aulas de violoncelo, formar também alunos, além de tocar junto na orquestra de câmara e juntamente com o coral, que participávamos de diversas apresentações.
Nesses anos nós apresentamos em muitos e muitos municípios, principalmente do estado de Santa Catarina, mas também no Paraná, em Rio Negro, acho que é Rio Negro no Paraná, Rio Negro Mafra ali, Santa Catarina, Paraná, também Videira, Caçador, Rio das Antas, Três Itilhas, Tangará, Luzana, mesmo em Capinzal, Joaçaba, claro, Piratuba, Concórdia, Chapecó, Cunha Porã, Maravilha. Foram muitos lugares onde a gente pôde levar a música clássica, onde certamente outras orquestras do estado de Santa Catarina e do Brasil não se fariam presentes. Creio que a participação foi de fundamental importância para difundir a música clássica no estado de Santa Catarina, nos locais onde certamente não haveria possibilidade dessas pessoas poderem ouvir esse tipo de música. É isso que eu tinha para compartilhar com vocês hoje. Um abraço.